Bem-vindos à varanda lisboeta da Balcony TV, hoje com Miguel Munhá e o tema Mascarada. Saiu à rua, mascarada de puta fina, bem pintada, como aquelas que vês nas capas das revistas. Onde é que ela vai? Tu não sabes, nem sequer a tua mãe, que entre suor e dor te fez nascer para um mundo que te quer foder. Um mundo que te quer foder. Eles fazem o que querem e tu deixas, e eu deixo, porque no fundo nós faríamos assim também, pois ainda não mudamos. E quando é que mudamos? Ninguém sabe, nem sequer a tua mãe, que entre suor e dor te fez nascer para um mundo que te quer foder. O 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 mundo que te quer Oh, grande tema, amigo. Já é a segunda visita que tu fazes aqui à Balcony TV. Na última vez vieste com um batalhão um bocadinho mais pequeno. Sim, sim. Fala-nos um bocadinho. Vim com eles, por acaso. Fala-nos um bocadinho deste novo projeto, se achas agora. Este novo projeto, quer dizer, não é bem um projeto. Nós juntámos para esta música, precisamente. Já não fazia, nada há muito tempo na música. E decidi que esta canção devia ser tocada agora. E juntei-os, perguntei se eles não queriam, já agora apresento todos. Força, força. O João no violoncelo, o Mike na guitarra, o Fernão na guitarra elétrica, o Filipe no baixo, o Alex na bateria e o Tiago no djembé. A malta aceitou juntarem-se todos e preparar esta música precisamente aqui para a Balcony TV. Vamos ver o que é que acontece. E agradecemos. E
e portanto estão a estudar como é que isto vai seguir daqui em frente. Sim, sim, era, isto aqui era mais um teste para ver como é que resultava e vamos tem ver. Pernas para andar? Sem expectativas, mas vamos ver. Acho que sim, espero que sim. E onde é que as pessoas podem seguir isto, o vosso trabalho na internet, para saberem mais sobre isto? Sim, há outras músicas no Facebook, mas também agora as coisas estão a mudar um bocado, o estilo está a mudar um bocado também. E portanto, mas no Facebook podem seguir Miguel Munhá, podem ver a minha música, mas pronto, é como eu digo, as coisas vão mudar em princípio. Okay. A gente agradece esta segunda presença maravilhosa aqui obrigado, na Balcony eu, TV. Obrigado, nós. Okay. Foi o Miguel Munhá na Balcony TV Lisboa. Balcony TV.